E aí, gente linda, vocês gostaram do lacinho? Olha, eu fiz esses outros dois também. Vocês viram que é muito fácil de fazer e é um lacinho ótimo para decorar. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like, comenta, compartilha esse vídeo em todas as suas redes sociais. Fiquem com Deus. Beijocas. Tchau, tchau.